me deixou marcas que não eram de batom. Pra pedrada, pelo meu sangue que vaza, pela minha pele que racha, por estar sexualizada, por ser comercializada, por ter no corpo as marcas que não eram de batom. Eu sou baiana, alagoana, mas acontece que ele não é. Ontem ele me beijou e me deixou marcas que não eram de batom. Não eram de batom, não, não eram de batom, não eram de batom. Ô moça, ontem eu tava caminhando perto daquela praça e um homem parou e me deixou marcas que não eram de batom. Não eram de batom. Não eram de batom. Não eram de batom. E eu não sou a culpada pelo estupro a pedrada, pelo meu sangue que vaza, pela minha pele que racha, por estar sexualizada, por ser comercializada, por ter no corpo as marcas que não eram de batom. O Brasil é o quinto país no mundo que mais mata mulheres. A cada 11 minutos, uma mulher é estuprada. São 13 mulheres por dia vítimas de feminicídio. A maior parte dos crimes é cometida por parceiros, ex-parceiros, amigos ou pessoas da família. Isso deixa marcas.